Ô, Arti! Arti! Olá, Arti, onde é que tu vais? Eu disse que não queria ir à prova. Terminei de ver, há um mês atrás que não queria ir à prova da Arraia. Ah, deixa-me lá reformar isto, porque ele tem esta top. Isto é o que tem a cadela do espanhol. Isto é alérgico. Ah, já teve assim. Já? Tá. Oh, Arti, então. Já teve assim. Há uns 2 ou 3 anos, Arti já teve assim. Sabes que é alérgico. E ele ontem não é quando vem para a rua e anda a assustar nas ervas. É alérgico. É exatamente, há que eu tenho isto. Arti. Vem do nada, passa do nada. É. É. A João disse, olha, nem me vou preocupar com isso, nem vou medicar, não quer saber. E vai passar e passou. Olha Deus, que não é bem. Arti, anda! Arti! Arti! Good boy! Good boy, Arti! Good boy! Good boy! Good boy! Arti! Acho que ainda dá um somzito. Onde é que ele vai? Arti! Good boy! Que lenda.